Aí, pessoal, motorzinho achado no lixo aí de geladeira aí, ó. Agora eu vou fazer um compressor de ar com ele. Botei esse relézinho aqui para dar uma partida no motor. E eu tenho essa bomba velha aqui, ó, de encher pneu, ó. Essa bomba que não presta mais, tá estragada. Então eu vou usar só a mangueirinha. Então vamos pro vídeo, pessoal. Esquentar a ponta da mangueira aqui, porque tá difícil de colocar ali. Dá pausa no vídeo, pessoal, senão vai demorar muito. Colocando aí, pessoal. Prontinho, ó. Mangueirinha instalada aí. Agora eu vou ligar ela para vocês verem. E ó, bombou, ó. Mangueirinha de encher pneu, ó.